cheguei em ciranda das flores, clarear as estradas de cá. Quem nunca viu, pois verá as histórias que agora eu vou cantar. Escuta, estou escutando? Vem chegando aí a dona moça, que por aqui é conhecida como Dona Jardineira. Vem chegando, dona moça, tal qual pétala de flor, vem trazida pelo vento, vem sentada num jumento que ganhou de um cantador. Apresentada a moça, vamos agora apresentar o moço da nossa história. Senhoras e senhores, crianças, com vocês o senhor semeador. Vou plantar, semear. Semeador. Que eu tenho um pedido bem grande. Não. Médio? Não. Pequeno. Pequenininho. Ah, é. Era bem, bem pequenininho. Pra realizar. Sabe isso? Olha lá, você me vem. Anjo do céu, vem me visitar. Que eu tenho um pedido bem pequenininho pra realizar. Cadê? Anjo do céu. Uma pipa, um computador, um CD e um patins. Tudo isso? É só isso. Ah. E o senhor? Bom, eu? É. Eu quero uma pá. Oi, Rosa, eu sei, filha. Caiu da cama cedo, foi? E eu vim tomar um cadinho de sol. E é claro que você gentilmente vai me ceder o seu lugar, né? Ô, Rosa, você me desculpa, mas eu acordei muito mais cedo que você pra chegar primeiro debaixo dessa sacada. Ô, Cra, oi. E você larga a mão de ser mal educada e me dá o seu lugar. Larga você a mão de ser mal educada e melindrosa e vai buscar outro raio de sol pra tomar sol. Ô, Cra, como é que você pode falar comigo assim? É. E eu, é. Que sou famosa, é. Uma verdadeira celebridade! Pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste que esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a camélia que morreu. Não fique triste que esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a camélia que morreu.